Esse café já se resposta. Segunda-feira está dublada em 19 horas. Vejo as flores que parece até não ter mais fim. Este lugar me lembra um grande jardim, mas saiba, use o calepetó só são disfarces. Veio a Ianguera, quem passou olhou a falsa imagem, que já foi palco de uma pá de despedida, onde a paisagem é maquiagem da agonia. Bem-vindo pra cá, caravanha, vila é messa. Pela banana o carro tem umas dezenas. Se queixa, o velho quer coveiro. Abriu o expediente para mais de 10 enterros, pois não terá muito trabalho, 7 palmos bem cavados. Por outro lado eu vejo muito desespero de quem entra capes baixo inconformado, óculos escuro escondendo os olhos vermelhos. Deu pra perceber que é deste local que mora o desgosto baixo astral emocional. Não se vê entusiasmo, não se vê sorriso, só expressão de arraso, triste e deprimido. Minhas condolências àquele senhor ajoelhado, aparentando ter uns 70 anos. Troca água velha do vaso e leva um retrato. Não se contém até acaba chorando ali. É onde enterrou Sulé, eu me recordo. Foi no mês 10 de um dia 12 de outubro. Talvez sinto remorso, maldito episódio. Capítulo real do caminho obscuro. Naquela cova está meu mano Rodrigão. Vou mataram lá na linha na maior traição. Pois é, este maluco muitas vezes já trincou comigo. Adiantava o meu lado sempre que possível. Enciclopédia sem respostas. Tento compreender onde está a lógica. Quais os fatores que eu devo acreditar? Se toda história representa um passado a par e avulso. Eu tô sem pressa, eu tenho o dia todo. Quero rever os manos do complexo aeroporto. Marquei brejeiro, fica logo ali. Até o sol se pôr eu estarei aqui. Está caindo uma garoa, dizem que é bom. Ilumina os espíritos e a nossa salvação. Somente agora eu sei o quanto a ressalta. Vem cá, probabilidade lutuosa com o mal-estar. Permanecer neste espaço é angustiante, mas é impressionante como a visita é constante. Em cada sepultura vive uma celebridade, um ser mortalizado com notoriedade. Lembra do barraco na favela peneirado, duplo MC de um casal assassinado. Eu tinha mó amizade com um gato pretinho, vi morrer, morreu perto de mim. André Lopes, o break, o terror da som e do banana choque. Segurando tanta bronca, acabo chapando pote. Até curti um grupo nós, mas veja só agora, está fazendo parte dessa narração metódica e realista. Cenário do horror, cê faz ideia, tipo como deve ser aqui de madrugada. Noite de lua cheia, encarnado de pavor. Gatos, cachorros, gritos, corujas e risadas. Você quem disse ter coragem? Quem sabe a ousadia ficou pequena em frente à cabreiragem. Te digo que jamais retornaria. Eu suponho que o valente enciclopédia sem respostas e tal. O teu dinheiro não lhe proporciona benefícios. É ilativa, igualdade não há distinção. O privilégio é inadmissível. Venha ver com seus próprios olhos, cara. Quem é favorito, qual ossada é mais maravilhosa? Fúnebre cemiterial, não há vantagem egoísta. Mesma grama, mesma terra repartida. Olha só o túmulo do Paulo em Derrame. Perpetua, espero que a sua alma descanse. Se prepare pra reencarnação. Talvez um reparo dos seus próprios erros no mundão. Existem muitos sobrenomes da riqueza. Existem muitos sobrenomes da Silva ou de Oliveira. Observando as circunstâncias desse parâmetro, valor idêntico e não virado meio humano. O quesito corre só com tempo. Preciso do ensino e do fundamento, baseado na ocasião concreta, sem receio algum, pra que eu possa chegar no denominador comum e entender por que só os caras
agonia, mas longa visita se aproxima. O bom pastor enciclopédia sem respostas. 8, 9, 6, endereço a minha nossa.